O trabalho aqui é minucioso. Todo motorista que passa pela BR-070 é abordado. Porta-malas e carrocerias são vistoriados. Caminhões baú são abertos para checagem da carga. Motociclistas precisam mostrar o rosto. Tudo isso para impedir que Lázaro Barbosa tente fugir pela rodovia. A polícia está fazendo um excelente trabalho. Está cuidando muito bem. Não tá, É impossível alguém sair sem que seja constatado pela polícia. Então, o cerco está. Tá, nós estamos preparando para pegar esse, esse covarde. A estratégia da Força Tarefa ampliou o número de barreiras montadas, não só na BR 070 que liga Cocauzinho a Águas Lindas, mas também nas BRs 414 e 153. Esse reforço nas estradas acontece em meio a novas denúncias sobre Lázaro. Em Águas Lindas, moradores de um conjunto de chácaras teriam visto um homem correndo pela mata, tentando se esconder enquanto helicópteros sobrevoavam a região. Policiais militares e de outros batalhões especializados foram até o local, mas não encontraram ninguém. A Secretaria de Segurança Pública de Goiás não fala sobre a operação há quatro dias. As informações divulgadas pela pasta são passadas apenas através de notas. Nenhuma pista sobre o paradeiro de Lázaro é confirmada pela secretaria desde a semana passada. Mesmo assim, o movimento de viaturas é intenso em alguns momentos do dia.